eu tinha pensado em desistir, né? De não desfilar mais. Match! Tem mais volta, entendeu? É tudo movido pelo amor, não adianta. Oi, gente! Ai! Au. Ai, ai, ai! Ai! Ui. Ai, menino! Gente, uma hora, vamos! Eu não quero atraso nesse ano. Isso mesmo, você tá lá, tá? Você chegou na hora. Ela nem tá pronta. Ela não tá pronta ainda. Vamos, gente. Menos de 15 tem que estar lá no palco. Ela não tá pronta ainda. Gente, são 7 horas. Ela vai fazer uma coisa. Mas ela não tá pronta, tá bom? O título é Sabrina Sato chega adiantada. O meu médico queria que fosse fazer até exame, mas eu não fui. E pra piorar tudo, eu menstruei. Eu admiro muito o lado trabalhador da Sabrina, proativo e tudo mais, como ela assume as responsabilidades e honra todos os compromissos e tudo mais. Acaba que um completa o outro, eu acho. Quando eu falar, eu já fico... Sabrina, pra mim, é uma irmã. Sabrina, pra mim, faz parte da minha vida. É onipresente no carnaval e onipresente na minha vida. Tudo isso é por causa de você. Esse carnaval que eu vivo 365 dias por ano é por sua causa. Você é a rainha da minha escola de samba. Eu não sei o que seria da minha vida sem você. Muito obrigado por tudo. Muito bom estar do teu lado. Beijo. A gente nem pode pensar em estar cansado. Como que eu dei conta? Como eu não caí trabalhando tanto? Como eu consegui realizar tudo? A minha equipe acredita tanto em mim que eles nem imaginam a força que eles me dão. O que eu acho mais lindo é você ver tanta gente junto, tanta gente trabalhando para fazer isso acontecer. É a nossa personalidade, é a cara do brasileiro. Fica um sentimento de gratidão e de dever cumprido. Saudade do meu carnaval já!